sua poltrona na posição vertical e fechar e travar a mesinha à sua frente. Como responsáveis por sua segurança e conforto durante toda a viagem, pedimos mais um minuto da sua atenção para a demonstração dos procedimentos de segurança que será apresentada. Muito obrigada, um excelente voo a todos. Para nivelar seu cinto de segurança, encaixe as extremidades e ajuste o puxa na tira. Para soltar, levante a face externa da fivela. Use sinalizadoras no piso e no teto indicarão o caminho para a saída de emergência que estão assim localizadas. 2 portas à frente, 4 janelas sobre as asas e 2 portas atrás. Localize a saída mais próxima, lembrando que ela poderá estar logo atrás de você. Se for necessário uma evacuação de emergência, deixe para trás todos os seus pertences. Em caso de despressurização, máscaras para oxigênio cairão no compartimento acima do seu assento. Imediatamente, puxe a máscara para liberar o fluxo de oxigênio, coloque a máscara sobre a boca e o nariz e fixe com a tira elástica. Somente preste auxílio após ter forçado sua. Lembre-se de remover a máscara de proteção antes de usar a máscara de oxigênio do avião. Se um pouso de emergência ocorrer na água, utilize o assento de sua poltrona que é flutuante. Retire e leve para fora da aeronave. Essas e outras informações importantes estão em cartão com as instruções de segurança no bolso da poltrona à sua frente. Caso necessite de um cartão extra, solicite um dos comissários. Kits de sobrevivência estão disponíveis na aeronave. É importante que você leia o cartão de segurança antes da decolagem e, em caso de emergência, siga rigorosamente todas as instruções tripulantes. Obrigada.